E aí, como é que você está? Eu espero que de coração esteja tudo bem. Eu sou Felipe Rocha, criador aqui do canal Cripto Explosiva, e nesse vídeo você vai pegar um dos recortes das nossas lives que acontecem de segunda a sexta-feira, sempre às 8 horas da manhã e às 8 horas da noite. Nas lives você vai ter a oportunidade de mandar, de pedir, na verdade, a avaliação do seu token, e a gente vai poder fazer a análise aqui ao vivo. Então fica o convite para que você possa participar junto com a gente. É claro que é muito importante eu pedir a você que você deixe o like nesse vídeo e se inscreva aqui no canal. Isso vai nos ajudar a continuar produzindo muito mais conteúdo aqui para o YouTube. Então, reforça aí o nosso trabalho, ajuda a gente a continuar crescendo com o seu like e também com a sua inscrição. E claro, se você tiver algum tipo de dúvida, é só mandar aí através dos comentários que a gente também vai poder te responder. E se você quiser mergulhar muito mais no universo das criptomoedas, dá uma olhada aqui no primeiro link fixado na descrição, que você vai ter a oportunidade de acessar o nosso canal exclusivo lá no Telegram. Então fica o convite, veja todos os benefícios que você vai ter acessando esse canal aqui na descrição desse vídeo. E CRO pode passar do BNB a longo prazo. Para isso, gente, vamos entender o comportamento aí do valor, tá, de CRO de mercado. Nessa situação aí, pergunta interessante, tá? Você precisa primeiro entender qual é o contexto de valores de mercado. E aí, para isso, primeira coisa, quanto vale BNB? Tá, gente, BNB é um ativo que já passou ali dos 120 bilhões de market cap, tá? Mas nesse exato momento tá valendo aí 62 bilhões, tá? 62 bilhões. Ou seja, já bateu realmente mais que o dobro disso. Perdão, mais que o dobro não, já se aproximou dos 120 bilhões de market cap. CRO diferente, tá? Inclusive tá num bom ponto de entrada CRO, para quem quer holdar nesse ativo, 39 centavos, óbvio, em queda do mercado ele pode continuar caindo. Para mim, é um ponto interessante para fazer preço médio. 10 bilhões de market cap. Gente, aí você tem que entender o seguinte: Rede Cronos, Binance Smart Chain, tá? Que são as duas redes centralizadas, cada uma pertencente a duas fortes corretoras dentro do mercado. Só que você tem que entender que CRO ainda é uma corretora muito pequena em comparação a Binance. Você já utilizou a corretora CRO? Então, daí você já tira essa resposta, tá? A corretora, né? Nem a conta da CRO não, mas a corretora mesmo. Então, se você não utilizou, daí você já tira. É uma corretora ainda pouco usual. Na minha visão, a Binance Smart Chain Rede, ela é muito grande por conta da Binance Corretora. E é por isso que o BNB vale tanto, tá? Quantos tokens de corretora você vê valendo tanto assim, tá? FTX, GT Token, eu esqueci agora o nome do token da OKX, né? Que era a antiga OKX. Enfim, se você parar para analisar, não tem nenhum token de corretora com valor de mercado, tá, tão grande. Eu acho que abaixo da CRO, o próximo é o FTX, tá? Deixa eu dar uma olhada aqui. Olha aí, né? Valendo 5 bilhões e meio, tá? O FTX token é um token também interessante. Não tenho esse token porque eu não utilizo a corretora. Então, não, para mim não faz sentido utilizar, tá? Mas continuando, o que você precisa colocar na sua cabeça, ter em mente é que esses ativos, né, tanto CRO quanto Binance Smart Chain, perdão, quanto BNB, eles crescem à medida que, óbvio, é desenvolvido projetos na sua rede, no caso, na rede Cronos, que é uma rede que pertence a Crypto.com. E se essa rede, se a Crypto.com empresa morrer, é muito provável que a rede Cronos também morra. A mesma coisa seria algo parecido ali também com a Binance, né? Se a Binance morrer, é muito provável que a Binance Smart Chain também morresse. E eu não vejo essas duas, pelo menos por projeto e investimento que as duas estão fazendo, não vejo nem a CRO, nem a Binance Smart Chain indo à falência, pelo menos aí pelos próximos 10 anos. A não ser que exista aí alguma contravenção judicial gigantesca ao ponto de trazer esse tipo de queda para essas empresas. Então, na minha visão, sim, cara, CRO pode passar, inclusive aí, do market cap, em market cap, tá? O market cap atual aí da CRO é de aproximadamente aí 10 milhões, bilhões, perdão, 10 bilhões de dólares. Esse ativo ele pode passar aí facilmente, na minha visão, tá? No médio prazo, dos 100 bilhões de market cap. Mas para isso precisa primeiro de crescimento da própria empresa Crypto.com como corretora e de crescimento da rede Cronos, tá? A rede Cronos ela realmente precisa crescer e, óbvio, pelo que está sendo investido, eu acredito que ela sim tem potencial de crescer. Para mim, não é uma das melhores blockchains que a gente tem no mercado. E a Binance Smart Chain, apesar de ser uma blockchain muito, mas muito grande, né, em termos de projeto,
Bom, a maioria dos projetos, a maioria, tá, gente? Ou está alocado em Ethereum, e a segunda, em usabilidade, está ali, né? E é a Binance Smart Chain. Mas não é, tá? Existem outras blockchains que são muito melhores, como Solana, Avalanche, Polkadot, na minha visão, tá? São blockchains que têm realmente performances como block, né? Muito, mas muito melhor aí do que a Binance Smart Chain. Só não são maiores. Então fica aí as minhas considerações sobre esses dois ativos, tá? Para que você possa aí também fazer os seus próprios estudos, as suas próprias análises. E aí, é claro, se você tiver algum tipo de feedback para nos dar, é só mandar aí através dos comentários. Se discorda, se concorda que você acredita que CRO pode chegar a 100 bilhões de market cap, ou se não, você acha que é impossível, manda aí sua opinião, tá? Vai ser muito bom para que a gente possa interagir aqui. Vale lembrar para você que esse vídeo não é uma recomendação nem de compra nem de venda. O nosso objetivo aqui é realmente passar informação para que você possa melhorar o seu processo de tomada de decisão. Por isso, sempre faça também suas próprias análises. Claro, se você quiser mergulhar aí muito mais no universo das criptomoedas, mais uma vez fica o meu convite para que você possa conhecer o nosso canal exclusivo lá do Telegram. Eu tenho certeza que os benefícios disponíveis para você vai agregar demais aí na tua performance dentro do mercado cripto. Eu também deixo o convite para que você assista duas playlists aqui dentro do canal, que é a Top Criptos para 2022 e a análise de criptomoedas. Lá com certeza tem muito conteúdo de relevância para você. E eu tenho certeza que o conteúdo desse vídeo aqui também pode ser um conteúdo muito bom para você. Que Papai do Céu te abençoe demais, multiplique seus investimentos e te ajude a continuar performando muito bem dentro do mercado cripto. Tamo junto, é só o começo e até o nosso próximo vídeo.